pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como é que está o desenvolvimento aqui da nossa hospitalar, vocês estão vendo aqui atrás de mim, como é que está o crescimento da nova área que a gente colocou aqui no nosso, nas nossas matrizes e os novos botões florais. A Pitaya Costa Rica, que é uma pitaya bem precoce, apresentando seus novos botões florais. Tem bastante botão floral aqui, mas antes eu quero convidar você que ainda não está inscrito aqui no nosso canal, se inscreva no nosso canal continua crescendo, deixe o seu like, compartilhe aí o nosso conteúdo com seus amigos e convidar você também a seguir o nosso perfil aqui no Instagram, que é o @andrew_reis, esse é o nosso perfil lá no Instagram, que você pode acompanhar as nossas fotos, os nossos vídeos que todo dia a gente posta lá no Instagram, falando de pitaya, falando do cultivo da pitaya, falando das nossas frutas típicas, lá no nosso Instagram, @andrew_reis, você pode acompanhar o nosso conteúdo. Então, vamos para o vídeo mostrar para você como é que está o desenvolvimento das nossas pitayas. Vamos lá! E eu começo mostrando essa parte aqui, pessoal, que quem já acompanha aqui a gente no canal, a gente mostrou, eu mostrei aqui a gente colocando essas linhas novas aqui de pitaya. Esses morangos aqui são de madeira que a gente tirou lá no sítio. E aí a gente colocou, eu coloquei aqui com o papai, nós colocamos essas linhas novas aqui, todas essas aqui, essa linha, essa primeira linha e a linha que está lá na lateral da casa, essas linhas aqui são de Golden de Israel, a pitaya amarela de polpa branca. Essa daqui é uma Costa Rica que já chegou aqui em cima e já está brotando para formação de copa. E essa linha aqui, tanto essa linha quanto a na lateral da casa, elas são de Golden de Israel. E aqui nessa parte aqui do meio eu coloquei Boreal Red, né? Boreal Red aqui. Aqui eu tenho uma Perfect de Israel e a X híbrida. E no caso, coloquei aqui para enraizar, a X híbrida já está brotando aqui, uma Perfect de Israel, outra Perfect de Israel, aqui eu tenho duas Boreal Red, coloquei para enraizar, aqui Boreal Red que já está subindo, ela vai subir, vai formar copa aqui nesse pneu onde eu coloquei a trave, né? Então aqui essas três aqui eu vou adensar ela. Ainda tem um espaço aqui, pessoal, tem mais ou menos aqui 60, tem 70 centímetros entre a Boreal Red e essa outra Boreal Red, tem 70 centímetros. Então, como eu vou adensar essa trave aqui com a pitaya, eu posso colocar mais uma muda entre essa e essa, eu posso colocar mais uma muda aqui para ela crescer e fazer essa parte aqui bem adensada. Então essa parte aqui é a parte mais nova. Aqui eu tenho alguns experimentos que eu estou fazendo, né, de enxertia. Aqui eu fiz nesse cavalo aqui da branca, eu fiz um enxerto com um pedaço da X híbrido, já brotou, tá bonito, fiz a poda aqui. Desse outro lado a mesma coisa, eu tenho aqui um cavalo da branca, fiz aqui um enxertinho aqui com um pedaço da X híbrido e já está aqui cicatrizado, logo logo ele vai começar a brotar. Então aqui eu tenho uma copa formando, de um lado eu tenho Costa Rica, vermelha de polpa roxa, do outro Golden de Israel, amarela de polpa branca, né? Vou fazer aqui um cruzamento bacana com essas duas variedades. E aqui é a parte mais nova, foi plantada em julho desse ano, nós estamos aqui em novembro, né? Hoje é terça-feira. Nós estamos no mês de novembro, essa parte aqui toda foi plantada em julho, olha só, em julho, e olha como está a copa já dessa pitaya aqui, que é uma que eu tenho um consórcio novamente, branca comum e Costa Rica já formando copa. Já essa parte aqui, pessoal, é a parte mais adulta do nosso cultivo, são as pitayas que foram plantadas em dezembro do ano passado. Nós estamos em novembro, portanto elas têm 11 meses de idade. Aqui eu tenho uma mistura de branca comum, Golden de Israel, Costa Rica, eu tenho Paloura do Equador, eu tenho a X híbrida, eu tenho Boreal Red, a maioria por enxerto. E aqui eu quero mostrar para vocês essa aqui que eu tô pegando. Essa aqui é uma Costa Rica. Essa
essa árvore aqui, esse morão aqui, produziu com 8 meses de idade. É feita de pé franco, ela produziu com 8 meses de idade. Eu tirei as três primeiras pitaias aqui da ponta e já tem botão floral, novos botões florais. Eu tenho botão floral, eu tenho brotação nova dessa pitaia aqui. Aqui, pessoal, eu tenho um consórcio também de branca comum. Esse cladódio aqui é o cladódio de uma branca comum. Já esses daqui é da amarela de polpa branca, da Golden de Israel. Você pode observar aqui, ó, essa pitaia Golden de Israel, ela foi enxertada aqui nesse cavalo da branca em janeiro desse ano. Então, aí temos janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, né? Portanto, aí são 10 meses que essa pitaia Golden de Israel foi enxertada aqui, formou a copa e já está aparecendo aqui, ó. Vocês estão vendo aí os primeiros botões florais da Golden de Israel. Aqui embaixo eu tenho outro botão floral, ó. Tenho outro botão floral aqui. Nasceram 5 botões florais aqui. Só que a planta fez a seleção, né? Abortaram 3 botões e só tem esses 2 aqui. São os primeiros botões florais da Golden de Israel, que foi enxertada aqui na copa da branca. Eu enxertei ela em janeiro. Já essas aqui são de pé franco, né? Aqui eu tenho mais uma Costa Rica de pé franco, uma copa bastante jovem. Aqui botão floral, eu já tirei também uma pitaia daqui, ó. Aqui eu tirei uma pitaia daqui e eu tenho aqui botão floral da Costa Rica. Mais um morão de Costa Rica e olha só, pessoal, botão floral bonito, se desenvolvendo, a copa amadurecendo, uma copa bem jovem ainda. Você pode observar que os botões florais estão nos cladódios mais antigos, né? E aqui 2 flores aqui, aqui eu tenho mais um botão floral, então estão se desenvolvendo. Uma boa adubação, nós temos aqui uma cobertura verde, nessa outra parte aqui nós temos uma cobertura verde e uma cobertura seca, morta, em cima. Uma proteção de solo muito importante para o desenvolvimento da minha planta, né? A gente sempre fala aqui da importância de uma cobertura de solo para o desenvolvimento da nossa planta. Mais 2 botões florais aqui. Então, pessoal, a gente sempre bate nessa tecla aqui, que uma planta bem cuidada, bem nutrida, ela vai me dar um resultado muito melhor, muito maior daquilo que eu imagino. Então nós temos, olha só, a importância. Isso aqui é uma grama, né? É uma grama. Nós temos aqui também uma nova área sendo preparada. Nessa nova área que está sendo preparada, nós não vamos utilizar essa grama aqui, que ela fica muito compactada no solo, ela protege bastante, ela retém a umidade no solo. Mas aí nós estamos preparando essa nova área com esse carinha aqui, ó. Que eu estou mostrando para vocês. Vocês conhecem, que é o amendoim forrageiro. A nossa nova área lá atrás, eu vou gravar um vídeo mostrando como é que tá os trabalhos lá. Nós ainda estamos no processo inicial de limpeza desse local para a gente fazer a nossa nova área, que vai ser uma área bem adensada, um sistema de espaldeira, e para cobertura de solo nós vamos utilizar o amendoim forrageiro, uma cobertura de solo que vai nitrogenar o meu solo, vai dar condições para que a minha pitaia possa se desenvolver. Aí aqui eu tenho uma Boreal Red, 2 Boreal Red, esse pezinho de limão aqui aproveitando toda a adubação delas. Aqui eu tenho palura desenvolvendo. E aqui, pessoal, olha, nesse morão aqui, vou mostrar para vocês, eu tenho duas pitaias, uma é híbrida, a outra é Megalanthus, olha só. Essa daqui é a X híbrida, já tem uma brotação aí para vocês verem. Aqui, pessoal, foi um cladódio que eu tirei lá da paloura, mais lá de cima. E olha só, eu vou mostrar um detalhe para você aqui, se vocês conseguem ver. Eu tenho 1, 2 brotações,
dois espinhos, duas gemas de brotação já anunciando aí os seus brotos. Olha só aqui, vocês podem ver as formiguinhas aqui fazendo seu trabalho de coletando aquele néctarzinho doce que sai, né, da brotação. Olha aqui, uma, duas. A minha paloura, eu resolvi colocar esse cladódio bem grande aí, tem aproximadamente 70 centímetros de cicladódio, e ele vai crescer, não demora muito, vai chegar aqui para fazer a formação da copa. Então aí, pessoal, mostrando também essa parte aqui na lateral, que eu vou adensar bastante, Golden de Israel, que eu vou adensar para encostar na parede. Então é isso, pessoal, mostrar um pouquinho aqui como é que está o nosso pequeno pomar, né, o nosso pequeno cultivo de matrizes da pitaia. E mais uma vez agradecer aí você que acompanha o nosso trabalho, acompanha o nosso conteúdo, e pedir, que ainda não está inscrito, se inscreva aí no nosso canal, deixe seu like, porque aqui a gente fala de pitaia, a gente fala das nossas frutas típicas, de como a gente cultiva as nossas pitaias. Se dá certo pra gente, a gente compartilha com todo mundo. Obrigado, sigam lá o nosso perfil lá no Instagram, @andreu_reis, e a gente se encontra no próximo vídeo.